barba de papa de macaco. Renzo, mas ele vai dar conta? O jeito que a gente fala é bonito até, né? Bom demais. Bom demais, só. Ó, e quem discordar tá conversando fiado. Só pode ser um... bocó aí. Pior ainda é quando vem um excomungado achando que chamar a gente de caipira é ofensa. Para com isso, sô. Aí você pulou com o arguinho, né? Aí você apelou, aí. Só porque a gente fala com o R meio coisado. Porta, porteiro e portão. Uai, tem base um trem desse? Aliás, o que, que significa uai mesmo? Uai, uai é uai. Não tem significado uai. Uai, é dúvida, né? Uai, não sei. Tem uma pesquisadora que pode ter a resposta para essa questão. Bora para a Universidade Federal de Goiás. Você segue reto toda a vida, a hora que você vira para a moiaria, você vira à esquerda, aí você vai ver o UFG. Vânia estuda o jeito de falar do goiano, o goianês, desde 2003. Ela deve saber o que é uai, uai. É uma das interculturas com o falar mineiro, né? O mineiro também usa muito uai, até muito mais forte. É, na língua, nós, nem tudo tem conceito. Nem todas as expressões da língua têm um conceito. Nós temos também elementos do discurso, operadores discursivos, como tem né, tá, uhum, uai. Uai pode ser surpresa, ironia, pode ser uma incerteza. A professora aponta as características do português contemporâneo falado em Goiás. Uma delas é a redução da sílaba final das palavras. Assim, pequenininho vira pequenininho, carinho, carim e por aí vai. Amorzinho, dinheirinho, cachorrinho. Tem outro trem que é muito interessante. 83% dos goianos simplesmente não usam pronomes reflexivos nas suas falas. O goiano fala, eu ajoelhei, eu aposentei, eu casei, né? Ele não diz, eu me ajoelhei, eu me aposentei, eu me casei. Nos contextos em que a norma padrão diz, aqui se usa um pronome reflexivo, né? O goiano não usa, não usa. Aí você pode me perguntar, mas isso é um problema, isso é um erro, isso é o quê? Não, isso é uma característica desse falar que decorre do modo como o falante goiano vê o mundo, concebe o mundo e representa o mundo através da linguagem. Para o falante goiano, não importa, não é tão importante, tão relevante discursivamente os agentes envolvidos no processo, mas o processo ou o produto, que é aposentar-se, casar-se, ajoelhar-se. É um jeito simplão, meio roceiro de falar, né? Quem faz Goiás é um povo. Esse povo tem suas origens na roça, nas fazendas, não é? Todas as vezes que se faz um novo loteamento em Goiânia, desmembrou uma fazenda, né? Então, isso aqui antes era formado por grandes fazendas. Então, com muito assim, o fato de ser um dialeto de base rural e que se transformou em algo de prestígio, é isso que tem que ser divulgado, entende? A origem rural, ela tem em torno de si um prestígio, esse dialeto tem um prestígio. E tem mesmo, tanto que serviu de inspiração para o álbum Piquititim, da musicista goiana Ellen Lara. A canção Goianês é cheia de expressões bem nossas. Vi, espia, olha o piselo, rodeia para não tropecar. Depois tira água do joelho, que é pra não te estrovar. Mocosa não se dá uma praia, sai da nossa água pra lá. Levanta a riba é do pé, mas vai daqui, vai dracular. Será que o povão também reconhece esse prestígio? O verdadeiro valor do goianês? O que você acha do jeito que o goiano fala? Diferente?
único, né? Acho bonito, eu gosto. Nós nasceu falando assim, nós vamos morrer falando assim, né? É, coisa boa você não pode despachar, não, aí. Eu sou goiano do pé rachado, natural de Inhumas, a eterna goiabeira. E eu particularmente acho o nosso jeito de falar um charme. Mas é claro que a gente não usa o goianês o tempo todo. Já reparou que a forma como a gente se expressa entre amigos é diferente, por exemplo, do jeito que a gente fala durante uma entrevista de emprego? É assim mesmo. A gente dança conforme a música. O papel da escola não é julgar modo de falar. Não, o papel da escola é dizer para cada contexto tem uma modalidade de uso da língua. A fala também tem diferentes modalidades, uma fala mais formal, uma fala mais informal, não é? E a escrita também, com diferentes gêneros que a sociedade exige dos seres humanos conhecerem, né? Uma carta, um e-mail, um livro, todos os tipos de recursos de comunicação através da escrita que nós conhecemos. E apesar de usarmos tantas palavras e frases ditas por nossos pais e avós, a gente não fala exatamente como eles. Isso porque a língua é dinâmica. E isso não representa necessariamente um risco para as nossas tradições. A língua não é uma donzela em perigo. Não. A língua, ela tem seus mecanismos de proteção. Existem forças internas à gramática de uma língua e forças externas à gramática de uma língua que lutam. Então, pelos falantes, a língua sairia mudando assim de um jeito ou de outro. Não. Existem essas regras internas que estão internalizadas na nossa mente, são coletivamente conhecidas. Então, a língua não é uma donzela em perigo. A gente não precisa de lei para dizer, ah, não pode falar assim, não pode colocar inglês, não sei aonde, não pode... Não, o que nós precisamos, de certo modo, é conhecer o que é a língua. Conhecer o que é a língua, que ela vai mudar, não vai ter jeito. Ela vai mudar. Isso não é bom ou ruim, é da natureza dela. Nós mudamos, né? Porque que é a língua, que é a nossa expressão. A gente ouve muito falar essa palavra, ah, expressão, expressão linguística. O que é a expressão? É a nossa, é nós nos colocarmos pela linguagem, isso é expressão, isso significa expressão. Então, a língua é o nosso reflexo, a nossa representação. Então, se nós mudamos, ela também vai mudar. Por falar em mudança, Vânia não é goiana. Mudou do Pará para Goiás há pouco mais de 20 anos. E de cara ficou encantada com o nosso jeito de falar. Uma palavra em específico despertou nela a atenção pelo goianês. Eu comecei na Universidade Federal do Goiás por catalão, né? E eu saía na rua, eu falava com as pessoas, eu ouvia as pessoas falarem assim, anem, anem, né? Só que o meu ouvido não estava preparado ainda, desculpa, não tinha ouvido aquela expressão, então eu não estava preparado. Aí eu entendia que era amém, amém, né? E eu pensava assim, nossa, mas esse povo é tão religioso, é tão assim, é tão ligado às questões de Deus e tudo, né? E aí depois eu fui conversar com uma professora, eu falei, por que que o pessoal daqui fala muito amém, amém? Ela falou, não, o pessoal daqui não fala amém, o pessoal daqui fala amém, amém. Então essa é a minha expressão favorita, amém. Amém, essa foi boa. E você aí, qual é a expressão goiana que você mais gosta? Fala que nós quer saber.